Ser amigo e conviver com meu irmão que é gay é pecado? Claro que não. É pecado ao contrário. Seria o pecado você julgá-lo, você maltratá-lo, você excluí-lo por causa dessa condição e dessa escolha dele. Agora, como católicos, nós sabemos já qual é a posição da igreja em relação a isso. Mas a própria igreja nos diz que nós necessitamos de ser testemunhas de amor, de acolhimento, assim como Jesus faria. Já pensou você rejeitar e não ser amiga do seu irmão porque o seu irmão é gay? Que coisa mais feia, não é? E que contra testemunho enorme em relação ao Evangelho, em relação aos ensinamentos de Jesus. Seja o melhor amigo do seu irmão, melhor amiga do seu irmão, acolha ele e demonstre com o teu exemplo de amor o quanto Cristo o ama também. Tenho certeza que isso vai ser cura.